porra, tudo quer se meter. Falando de outra coisa, falando do negócio do leite. Você entra aí com a mão de obra, entra com a matéria-prima. O que você acha? Eu acho uma boa. Eu sou bom de venda. A senhora é boa de produção? O quê? Cada esguicho é um litro. Ô, mãe! Tranquilo. O que, que é? Mas vem cá rapidinho. Só um instantinho, cara. Olha aqui, ó, sua vaca. Tu não faz de sócia, tá, não. Eu quero então, parar com ela, vai lá. Ô, mãe, ah, pelo que amor que é? De Deus. O que é? Tu tá maruca? Maluca por quê? Mas leite tá muito caro pra sair jogando fora. Ô, mãe, isso é leite materno. Você não pode vender. Isso é crime, outra. Tu não pode pegar teu leite materno e dar pro outro humano. Não pode. Eu sei. Eu amamentei um cão. Ô, dona Graça. E aí? Quando a gente pode começar? Olha, comigo começa agora. Só o sexo que eu demoro um pouco, porque, ó... Tem que ter paciência. Vamos lá pra dentro. Vamos. Vamos lá. Olha só, mãe, você não tem... Nossa, ô, Maico, escuta essa aqui. Pelo amor de Deus, a nossa mãe tá maruca hoje. Que absurdo, Brit, você falar que a nossa mãe tá maluca hoje. Obrigada, filho. Ela tá maluca todo dia. Olha aqui, eu fingi demência, porque eu quero falar de uma coisa que é mais importante. Eu vou virar empresária. Desde quando tu tem jeito pra ser empresária, mulher? Todo negócio que eu toco cresce. Ai, que bobagem. Ai, deu 3 gotinhas. Claro, que bobagem. Agora deixa eu comer meu doce de leite em paz. Doce de... É isso, eu não vou vender leite não, eu vou vender os derivados do leite. Eu vou vender queijo, eu vou vender manteiga, eu vou vender estrogonofe. Estrogonofe? Não leva creme de leite? Ai, mãe, pelo amor de Deus! Uhul! Olha aqui, foi trabalhar não? Fui trabalhar não, cara, tô boladona. Entupi o cano lá do banheiro, lá do puxadinho. Vou trabalhar como assim? Tô nervosa, brother. Tá osso. Não é osso não, deu merda mesmo. Quê? Porra, tu não entendeu? Pegar leiteiro isso daqui, ó, leiteiro. Gente, eu tenho que entender que você é leiteiro. Ah, vai lá. Mãe, pra que a leiteira? Porque é a leiteira que eu vou botar aqui a matéria-prima. Como é que é, mãe? Que isso, brother? Tu vai vender o leite da Chubaquira? Que leite de Chubaquira? É. O leite da Chubaquira, o leite sai do meu peito, porra! Ai, o meu sonho era dar leite. A essa hora, tu porra, você... Essa hora, você faz de coisa que crime? Tá falando uma coisa errada que eu tô fazendo, porra? Os bebês selvagens. Os bebês pegam teus mamilos e mastigam como se fosse moela. Tô falando sério, você tá maruca. Isso não vai dar certo. Eu sou contra isso que tu tá fazendo. Tá. Mas já que tu vai fazer, com os doces de leite ficar ponto, eu vou lá e eu entrego pro Krebs. Michael, você coloca o anúncio na internet, na rede social. Tá. Coloca aí falando que eu vou vender derivados do leite. Tá. Sorry pelo leite derramado. É, o leite que a vaca chorou. Tá. É brava de verdade, vem na coreografia, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem. Ah, Krebinho! Oi, fala aí. A Renora fará contigo. Aqui, te entregar os doces. Ah, ficou pronto. Aqui demorou, hein? Eu ainda vou comer, tô cheio de fome. Ué, tu não me falou que tu tava querendo comer, quer comer? Acho melhor não, eu vou me adiantar. Se adianta, valeu. Se adianta. Ele tá tímido, taroco em mim, Maico! Ô, Brit, que doce de leite é esse que vocês estão vendendo? Ih, querida, esse doce aí, pelo jeito, não tem boa procedência. Olha aqui, querida, quem não tem boa procedência aqui é tu, tá? Vai ver que tá até vencido, hein? Eita. Quem tá vencido é você, sua vaca! Ai! Sua vaca! Sua maluca! Fala de mim não, porra! Maluca! Tu não vai ver valor! Inferno, vem pra baixo! Mulher, tá doida? Bora fazer na mão, porra! Bora fazer que na mão! Isso! Calma, Gracinha. Maluca. Gracinha, de onde é que tá vindo essas coisas? Da minha mãe. Da o quê? É... Da Minas Mãe, que é um estado que não é pra mim. Minas é como se fosse uma mãe. Minas é Minas. Nossa, eu adoro doce. Mineiro, então? Mineiro, paulista, tripolitano. É homem do quê? Mãe, ah, deixa a Sueli parar. Tá. Foca no trabalho. Foca no trabalho. Tá, vou focar. Que isso? Que mãe, o que você tá fazendo? Ué, nego, não faz escalda-pé? Tô fazendo escalda-peito. Calma. Gente, que... Ah! A reflexão. Não, a senhora ligou certo sim. Anotamos já teu pedido, vai ser entregue tudo na data certinho. Já tá pedindo? Tá, obrigada. Mãe, pelo amor de Deus, a gente tem que ir lá. A gente tá com muito pedido, vambora. Vai, vambora, vai. Vai. A
Ai, mãe, tu não tá empolgada, não? Não. Caraca, eu tô muito empolgada. Por causa de que, ó, a quantidade de encomenda que a gente tem, cara, eu tô sentindo cheiro de sucesso. Eu tô sentindo cheiro de problema. Não, esse cheiro é mergado mesmo. Nossa, tô com... Érica, muito leite, eu tô com uma coalhada por dentro. Mãe, eu ouvi o que você falou. Não faz a maluca, não, viu? Eu não faço a maluca, não, tá? Eu tenho V de visionária, viado. Cuidado, mãe. Tá bom. Que um V de visionária pra um P de presidiária é um pulo. E cuidado. Sai sim, mano. Cuidado, tá? Porque a minha mão pra pular a garrafa, para. Na tua bunda, mãe. É um pulo. Gracinha. Ai, preciso falar com você. Gracinha, eu quero uma explicação. Que negócio é esse de você tá vendendo doce de leite? Eu não vou te explicar porra nenhuma. Eu não devo explicação pra homem, porque enquanto a vaca tá lá ralando no pasto, o boi tá tomando a cana. Vai pra porra. Ô, pai, minha mãe agora é empresária. Bom, te explico. Sua excelentíssima esposa resolveu agora simplesmente produzir doces com o próprio leite. Assim, você tá ficando doida? Tô doida desde o dia que eu casei contigo. Ô, Moacir, não adianta, né? Isso daí é uma cabeça dura. Cabeça mais dura do que a bunda da Sonara. E a bunda da Sonara é o jacarandá, meu irmão. Que doido, eu não quero mais trabalhar neste ramo, estou cansada. Olha aqui, não vai ficar cansada, não vai ficar cansada, não, tá bom? A única pessoa que pode ter moleza aqui sou eu, quando me deparo com o negócio do Moacir todo dia. Agora a gente tá cheio de pedido, a empresa tá indo de vento coisa, a gente vai ter que profissionalizar. Eu fico com a parte das embaragens. Acordou a garota aqui, ó. Olha aqui. Subaquira chorando. Ah, subaquira chorando. O que, olha que aqui. É? Fala. Uma coisa, isso tudo que tá acontecendo aí, não conte comigo, tá bom? Eu não conto contigo nem pro sexo, que dirá pra isso. Ah, sai, sai, Moacir. Ah, a criança tá chorando, ferrou, hein? Moa. Sim. Faz favor pra pretinha, dá uma mamá pra Chuba, dá. Vai lá, eu já deixo o leite aqui que eu tiro pela manhã. Eu tiro 7 horas da manhã, eu já tiro, boto um bocadinho. Eu vou só esquentar porque ela não gosta de leite gelado. Ai, eu vou dar... Pronto. Mas, gente! Já? Nossa, já. Querido, isso aqui é micro-ondas 7 ventos, tá? Maravilhosa. É maravilhosa, maravilhosa mesmo. Vem que eu quero ver você suar. Hoje não tem hora pra graça! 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 Ó, se a porteira tá aberta, não é pra vaca entrar, tá bom? Olha como é que eu tô! Olha aqui minha cutis! Toda me coçando depois do doce que eu comprei da Brit! Ah, é natural, porque meu doce, né, é muito gostoso, quem tá acostumado quando come se lambuza. Ô, mãe, pelo amor de Deus, a cara dela tá toda lambuzada. Tô com comichão. Eu tô sentindo uma coceira até lá, não. Chato, né? É chato. É muito chato. Não, não é muito, eu tô falando chato bichinho mesmo que dá na coisa. Não, eu sei porque eu já tive. Eu tive uma ocasião, dezembro de 87. Eu era amiga de um jogador de futebol. Quem? Marquinho, o Pé de Bola e o Machadão. E aí o Machadão tinha uma vida, na verdade, que é muito diferente da minha. Não era tão... Era muito mundana, né? Então ele colocou em risco o meu maior bem. Quem? Um dos seus filhos? Não, minha Chewbacca. Mãe, me conta. Graça, olha só. Se essa coceira não passar, eu vou te processar. Tá bom. Processa. Tá? É, Suelen. O que foi? Ih, tá toda se coçando, né? Eu tô com coceira. Eu sei parar coceira com a língua, sabia? Hã? É, eu consigo parar coceira com a língua. Ela tem um esporão aqui, ó. Tem uma pungência. Que era só eu fazer aqui, ó. Palhaçada, uma raiva. Palhaçada. O que tem, garota? Eu, hein? Como é que foi a venda? Fala pra mamãe. Sucesso total, hein? Ah, é? Sucesso. É, cara, que ó, o dinheiro tá aqui. Cadê o dinheiro? Ó, dinheiro. Eita, que glória! Vendemos tudo! Que glória! Tem uma lista de novos pedidos aqui, ó. Ih, novos pedidos! Deixa eu ver novos pedidos, deixa eu ver. Tá vendo pra quê? Não sei ler. Pois é, ainda. Negócio é o seguinte agora, eu vou subir que eu vou descansar. Não vai descansar, não. Não acabou, tá velho? Eu vou descansar sim, quero ver quem vai me pedir. Ih, meu Deus, sapatão tudo invocada. Pô. Eu vou! Acabou? Gente! Que isso, Marraia? Porra! Vai descansar. Com licença. Vai. Vou me dar Marraia, que ela acha que é a única sapatão do Brasil. Ô, mãe. O que tu quer? Te contar uma. Sabe o Krebs? Ele teve seda aqui, tu sabia que ele nem me deu bola? Natural, eu fiquei chocada, né? Eu fiquei bem chocada.
Eu não acredito, Maico! Caraca, tu não perde tempo, né? Olha aqui. Tá vendo essas mercadorias? Tô fazendo aniversário aqui. Ô, dona Graça, desculpa. É, aqui também, é, as encomendas. Ah, tá. Desculpa. Tá tudo aí anotadinho. É. Tá bom. Eu vou pegar aqui. Pode pegar. Vamos pegar pra vender. Uhum. Tá bom? Vai, pega tudo. Pega os doces todos. Deixa só um. Uhum. Tá bom. Eu quero comer. Eita. É, vai pedir. Desculpa aí, dona Graça. Valeu. Tranquilo. É, tchau. Tchau. Aqui, ô, Pitinha. Enquanto ele tá com essa entrega pra fazer, eu tava lá dentro ordenhando, né? Mãe, eu já tava enjoado desses doces, fui atrás de outro fornecedor. Fala contigo aqui, ó. Fala com ela, vai lá. Olha aqui, ô Maico. O Júlio César, teu namorado, não vai gostar nada de saber que quando ele não está, tem outro boi aqui pastando no curral dele. Não se atreva, demônio. Olha aqui, ô Maico. Tu aprende uma coisa, que onde se ganha o pão, não se bebe o leite. Querida, fica sabendo que eu descobri que eu sou intolerante à lactose. Tose, meu bem. Mas demorou pra descobrir, né? Mas vocês sentiram que esse retorno foi mais diferente? Como num... Sabe, num relacionamento mesmo? Ou vocês voltaram já? Caramba, saudade, puta. Como é que você tá? Teve essa... Olha, pode, na verdade, a gente não perdeu o contato, né? Durante todo esse tempo. Eu perdi. Foi só com a Lu, né? Sim. Que saiu logo no início. Ela ficou um ano com a gente. Dois. Mas... Aqui ela já começa. Dois. Foi uma oportunidade maravilhosa de refazer, de fazer as pazes, né? De... Eu ouvi a palavra fazer perdão. As pazes. Sim. Sim. Tô brincando. Não. Sim. Não. Assim, eu não quero. Eu não, jamais faria perguntas que não for, é coisa mais do senhor Camarão faria. Para, seu Camarão. Você falou que foi da separação. Ei, ei, não faz isso. Responde. Ei, ei, não apressa. Não. Agora, meninas, sem querer também fazer uma pergunta discreta que o senhor Camarão faria, ganha-se mais agora ou naquela época? Um pouquinho mais agora. Porque investiram... Se quiser, aqui a gente tem esse espaço também. Não, aqui é um espaço, eu entendeu? Eu venho sem calceira, tudo certo, aqui é tudo, tô em família. Porque vocês ali, vocês eram um produto. Sim. Do famoso açougue do Rick Bonadio. Onde... Não. O Rick, na época, era nosso produtor era musical. Ah, tá. Desculpa, e depois Rick. Passou a ser nosso empresário, sim. Não, mas é importante falar, porque eu acho que as pessoas veem o sucesso de vocês e pensam, são meninas que fizeram muito sucesso, que têm muito talento e continuam fazendo. Sim, tanto é que depois desse tempo as pessoas clamam pela volta de vocês e que passaram por coisas que ninguém imagina. É. Tipo, sim, às vezes não ganhavam o quanto mereciam, passavam por... Tinham que estar chorando se apresentar em shows. Eu sei como é isso. Eu sou a cantora. Então, é difícil ter... essa coisa, mas é lindo ver que o amor de vocês pela arte, uma pela outra, é muito mais forte que qualquer coisa. É exatamente isso, Tatá. É exatamente isso Rebeca. exatamente isso que você tá falando, assim. O amor pela arte... Pelos fãs também. Prevalece. E se a gente tá de volta aqui, é exatamente por isso. Pelo carinho, pelo amor que os fãs têm por todos nós. Tem uma coisa também que é, vocês são realmente muito talentosos. Vocês não são um produto de alguém que... Não, mas isso é verdade. É impossível alguém dizer que não. Vocês funcionariam de qualquer maneira. Eu acho que a vida de vocês, de uma maneira ou de outra, uma na Holanda, uma onde fosse, ia fazer com que vocês se encontrassem e tivessem a estrela de vocês brilhando. Nunca deixe de sonhar. Nunca deixe de sonhar. Muito obrigada. O Brasil pediu pelo retorno de vocês. E pra mostrar como esse programa ouve vocês, a casa e, sobretudo, a direção e o ponto que está gritando no meu ouvido, esse é o quadro Não Sei, Princesona. Esse quadro é muito simples. Eu vou fazer perguntas pra vocês e vocês têm que responder juntas e cantando sim, não ou talvez, princesona. Tá. Trabalhariam novamente com o Rick Bonadio? Não. Eu ouvi só uma segunda voz de não aqui, só pra ouvir. Realmente é bom fazer parte de uma banda? Sim! Talvez, princesona! Rolou um talvez, princesona, aqui. Alguma vez estavam dançando com o Bori, mas mexendo muito, e o fio dental foi pra frente, ficou só um nuggetzão aberto? Sim! Já esqueceram a coreografia no meio de uma apresentação? Sim!
Já ouviram outra integrante praticando o popular coito recreativo enquanto estavam fingindo que estavam dormindo? Sim! Uma tá fingindo tá dormindo e a outra tá fazendo um ré maior. E vamos voltar 12 anos atrás. Quer dizer, 5 meninas viveram uma história linda. E não tô falando de vocês, mas dessa equipe maravilhosa de basquete feminino. Parabéns, grandes campeãs. E agora, falando das histórias de vocês, vocês participaram daquele reality, aquela fila, 6 mil meninas naquele sol. 30 mil. 30 mil, eu entrei aqui. Na fila, 6. Me inscreva. Na fila, 6. No sambódromo eram 6. No sambódromo eram 6. Eu tô inventando esses números, vocês podem me corrigir a hora que vocês quiserem. Vocês já se olhavam e se reconheciam como possíveis vencedoras? Já falavam, ih, essa aqui é boa. Caramba, vou tirar essa puta daqui, vou poder deixar. Não tão cedo. Não tão cedo. A gente começou a perceber isso mais pra frente, quando a gente começou a conseguir ver a apresentação de cada uma. Porque no início, a gente nem se cruzava. Eu conhecia a Karen, a gente já tava... Lá pelas 600. Acho que nem na casa a gente formava. Não. Na casa tinha 8. Eu não falava, tipo, ela vai, ela não vai. Não tinha mas isso. Eu me lembro da Aline. Eu acertei. A convicção da Aline dizendo, eu sou uma popstar. Olha. Eu vou ser uma popstar. Com tanta convicção. Que ficou... Não, é incrível. É maravilhosa. Tem que estar certa, eu talentosa pra cacete. E era uma oportunidade muito real pra mim. Então, quando eu vi aquilo, falei, cara, eu tenho que agarrar isso... Com muita força, assim. Foi eu e Rafa, foi, gente. Foi, tipo... Exatamente! Eu falei, meu irmão, vou comprar na planta, o vou meu marido fazer... também. Quando eu vi ele, ainda falei pra amiga. Falei, amiga, esse homem aí... É, o teu marido desperta isso da gente mesmo. Menina que gata, que doideira. Eu acho maravilhoso. Vocês fizeram esse sucesso maravilhoso com a música Ragatanga, que a gente ama muito, sempre canta, mas não sabe a letra. Cada um faz uma coreografia pra fingir. A gente pode inventar o que a gente quiser, que as pessoas vão continuar acreditando que essa música existe. Por exemplo, se eu quiser colocar a palavra Seu Jorge no meio do Ragatanga, vocês conseguem fazer com que essa música continue existindo? Sim. Vamos tentar. Vamos tentar. O que é fazer? Que é, seu tipo, Jorge. A série re, da, de re. Seu Jorge, se der re, merecei, viu, no bar, marrabia, depunguia, depunidim. E ninguém percebe, é maravilhoso. Tá. Agora a frase é, Bonner e Fátima se separaram que... e o Brasil não superou. A série re, de re, Bonner e Fátima se separaram. A série re, da, de re, Bonner e Fátima se separaram. A série re, da, de re, Bonner e Fátima se separaram. A sererê, Diego matou um cara e desovou no mar. A sererê, ha, derê, Diego matou um cara e desovou no mar. A sererê, ha, derê, Diego matou um cara e desovou no mar. De caça talentos, tem regras fixas para definir quem ganha. Uma loja tem regras para definir como devolver um produto. Sabe o que mais tem regras? O meu programa. Esse é o quadro, o meu programa, minhas regras. Com os lábios secos. A cara. Já fizeram alguma plástica? Não, eu não. Eu sim. Amiga, amiga, vou. Como não, amiga? Ah, eu fiz sim. Como não, ai, amiga? Eu fiz sim. Eu sou muito vaidosa pra fazer isso. Vamos... Então tá bom. E o Boca de Cu, você faria? De que cidade vocês fizeram o show? E tenho bastante saudade. Que cidade? Belo Horizonte! Agora, tentando não mexer a doca, falar sem mexer a doca, normalmente, como se não estivesse tendo essa entrevista. Tá. Tá. Vocês têm alguém que cuida do dinheiro de vocês? Vocês investem dinheiro? Ou vocês mesmas cuidam? Eu ou essa? Eu. Você tem uma empresa que cuida do seu dinheiro? Não, eu ou essa? Você mesma? É. Não, eu você? Mesma, e você? Eu mesma cuido. Eu sei que vocês têm uma rotina muito forte, muito grande, de coisas pra fazer. Mas o que vocês fazem? Como é a rotina de lazer? Rotina de lazer. Rotina de lazer. Rotina de lazer. Hã? O que é nossa rotina? Rotina de lazer. Rotina de praia, lazer. Praia, praia, praia. Agora, com voz de pescoço. Hoje em dia, vocês, então, são totalmente as compositoras das novas músicas que vocês cantam? Mais ou menos. Ah, não, mais ou menos. Meia meio. Limite, tem limite. Meia meio. Trabalhamos em equipe. Meia meio. E agora, seguindo os acordes, Marcão, vem pra cá. Aline, não é difícil sair e deixar teu filho chorando. É sim.
O coração dói, mas eu estou aqui feliz. Eu soube que você também teve um filho com quem deixa quando sai vai fazer show. Acha seguro deixar um bebê com alguém desconhecido? Era só isso. Jamais tem que estar com a mamãe ou papai, babá, vovô, vovô. Jamais com quem não se conhece, não. Ei, isso é Caetano, isso é Caetano. Isso aí é. Me diga como está agora. Relacionamento aberto, instável ou estável, ou só no dedilhadão? Parece que você adivinhou. Tá foda pra caralho. Quando tu ris, estás nos julgando ou concordas com o método de divertimento de cacá? Eu acho que todas as formas de prazer são válidas. Que é, Jabulani? Tá passando mal, tá virada? Tereza, Tereza, Leandro me esculhambou. Viado, me conta como é que foi esse catranco, me fala. Não, não foi catranco, não, ele foi escroto comigo mesmo. Eu tô precisando de colo, Tereza. Ai, me ajuda. Bota pra fora aqui, dá uma mamada. Não. Deus, gente. Sai pra lá. Gente, você tá louca, né? São 70 anos de azar. De jeito nenhum. Mas ó, eu vou me vingar de Alejandro. Deixa de ser bicha vingativa, lá que você é boba. Eu, hein? Alejandro é uma pessoa boa, uma pessoa simpática. Esse dia mesmo, nós saímos, nós fomos comer um negócio, beber um negócio, tá lá achando que ia catrancar com ele, mas não deu tempo porque ele se transformou. Mentira que ele é drag. Não tô dizendo que ele é isso. Eu sei que ele tomou dois negocinhos de rua, bebeu esse negócio, com o doidão tirou a roupa com a cueca, sambando, dançando assim no meio do povo. Você acredita que chegou aqui no outro dia e ele não falou nada? Eu também não falei nada, eu fingi, fiz a galinha morta. Nada. Vovózona, como você não me contou isso antes? Olha pra mim e vê que eu tenho cara de fofoqueira. Eu, hein? Te dá uma dica, suquinho de laranja, quatro gotinhas de rua, pá! Foi. Nossa, mas você me deu uma ideia maravilhosa. Obrigada. Mas eu vou ter que conseguir uma garrafa de rum. E a daqui é toda cenográfica, uhum, né? Onde eu posso conseguir? Ih, comprei aqui no mercado de preço Bobes. Comprei até lá pro Seraus. Tereza, minha irmã de tantas temporadas. Não sou irmã não, meu amor. Tá? E me erra, sai de mim. Não, meu amor. Eu tô sem a cué. Me arruma uma coisa aí pra eu comprar um rum. Falar um negócio pra você, olha nos meus olhos. Tá. Quem tem filho gigante é elefante. Tereza, mas eu posso te pagar de outras maneiras, entendeu? Eu sou concierge, eu posso realizar algum desejo seu. Eu te pago com o meu trabalho. Já sei, viado. O quê? Tu vai fazer o seguinte, tô precisando, sabe, de, tô precisando, sabe de quê? Tô precisando de uma pemicure. Menino, tô com um negócio encravado, um carnegão. Menina, chega até que a cabeça assim que tu aperta, uma dor. Parecidinha assim com o seu nariz, de tão inchado assim, ó. Que horror, que nojo. E você quer que eu faça o quê? Ué, vai atrás de uma pepicure pra mim. Gente, mas como é que eu vou arrumar pepicure aqui em Miami? Não sei, não quero saber, tem raiva de quem sabe. Tá bom. Que eu soubesse, eu não ia estar trocando por uma garrafa de rum. Tá bom, tá bom, tá bom, negócio fechado, eu topo. Arrasou, viado. Vai lá, vai lindo. Graças.
dia, Tetê! Agora tu vê! Achei que fosse beijar minha boca, nem que essa merda dessa campanha no meu ouvido! Ah, adorou, né? Que palhaçada é essa? Para, acertou, acertou! É que a Jéssica tá propondo umas fantasias aí pra mais tarde, aí eu consegui essa. Entendi. Ridículo! Para! Não! Para! Para de tocar essa merda! Que? Eu, hein? Tanta coisa pra apertar, ficar apertando essa merda! Mau humor! Porra, Michael! Não... Não era esse tipo de fantasia que eu tava falando, cara! Como assim esse tipo de fantasia? Uma fantasia maneiríssima como essa, sabe? De palhaço com cosplay de Reginel? Ah. Não dá uma dentro, né, Correios? Já te falei que eu prefiro evitar, né? Eu sou muito novo pra ser pai. Michael, eu tava falando de fantasia sensual, uma coisa pra gente enlouquecer entre quatro paredes, entendeu? Você tá subestimando a minha fantasia? Experimenta descabelar o palhaço. Não, peraí. Jéssica, meu nariz. Olá! Pelo visto, temos uma festa fantasia cá. Posso ajudar em algo? Pode sim. Será que você arranjaria um outro cérebro pro meu noivo? Porque eu tô querendo comemorar o meu nível de noivado, mas tá difícil. Ai, que amor! Uma data muito linda, muito importante, não pode passar em branco. Sim, tem que festejar muito. Exatamente. Esses são os meus planos, né? Porque eu fiquei vendo que as celebridades agora, elas festejam o noivado, né? O aniversário de noivado, pra dar aquela apimentada na relação. É, mas aí isso é mole. Não seja por isso, é só... Não é... vai falar que eu tenho que botar pimenta no colchão. Não! Tá? Mas se é isso que você quiser, vamos lá. Ah, eu quero fazer uma coisa diferente. De repente, fazer assim, cliques em outras posições. Posições maneiras que eu possa vazar um mamilo numa internet, uma banda de uma bunda, entendeu? Opa, já tive uma ideia. Eu vou arrumar uma garrafita, uma garrafita de champanhe e uns canapés. Canapés? Não. Ah, eu já tinha pensado em pedir uma pizza brotinho com refri mesmo, tá? Sem querer me gabar, eu tô um pouco sem grana, tá? E a última que eu tinha, eu investi nessa fantasia aqui. Eu não acredito que você gastou nossos últimos dólares, que tá R$4, tá? Nessa merda dessa fantasia, cara. Você queria que eu roubasse? Ai, Michael, e o chantilly? É, era o chantilly ou a buzina? Calma. Eu tenho um chantilly aqui para vocês. Ai, obrigada, gente. Você é maravilhoso. Eu hablo mais. Essa data, cumpleaños de noviado, é... É, noviado é você. Não. Ai, não é noviado, não, garota. É noviado, é noivado. Noviado, ah, sim. Ah. Essa data é cumpleaños de noviado, é muito importante. Então, os champanhe e também os canapés estão por minha conta, tá bem? Ai, você é maravilhoso. Muito obrigada. Você vai salvar a nossa comemoração de noivado. Você ouviu isso, Michael? Claro, em letras garrafais. Ah, Alejandro, você é o melhor concierge do mundo. Sim, já sou, sim. Ah, se Ferdinando fosse assim. Cara, você não vai acreditar na coincidência. O maratonista que treina comigo, ele foi chamado pra uma corrida aqui em Miami, podia trazer um acompanhante de graça com tudo pago, Terezinha. Aí eu vim, né? Arrasou, né, viada? Aí agora que a corrida acabou, eu trouxe as minhas coisas pra ficar um pouquinho aqui com vocês. Ah, que bom! Mas olha, falando em treinar, sabe o que eu tava pensando já? A gente podia fazer uns treinos de funcional. O que você acha?
Infelizmente, não vai dar, que eu tenho outras coisas pra fazer. Eu tenho outras prioridades. A Terezinha deixa de preguiça. Olha só, já programei tudo. A gente pode acordar amanhã. Não precisa nem ser cedo. Sei lá, por volta de umas 5 horas de manhã. Aí a gente vai até às 8, só fazendo um cardio, assim, ó. Pá, pá. Partiu? Bora. Olha, eu não queria falar as verdades na tua cara, porque eu sou uma pessoa que eu tenho pena. Eu sou uma pessoa que eu gosto de tratar todo mundo bem, mas presta atenção. Eu tenho medo de malhar e ficar com um corpinho ruim assim, igual o seu. Tá bom, Terezinha, vem. Traz essa mala, que essa mala tá pesada. O que que tem? Tem um defunto aqui dentro? Eu tô te falando, vem. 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 Meu Deus, tá carregando morto, Suzana? Eu tô falando. Pelo amor de Deus. Tá, ai, meu Deus. O problema vai ser agora. Vem! Hola, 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 Ferdinando. Hola. Hola. Tudo bem? Me chamou? Claro, você teria, assim, copos apropriados para degustação de um verdadeiro e legítimo rum cubano? Rum cubano? Uhum. Ai, carajo. É cubano legítimo? Sim, claro, tá aqui Havana. Havana é Cuba, né? Sim. Sim, eu posso pegar um copito. Pero es una tradición de Cuba, los hombres beben lo rum con... no gargalo. Ai, adoro boca no gargalo. Sim. Gente, mas assim, é muito rum, né? Vou ter que acabar bebendo sozinho isso daqui. É muito rum para um corpinho tão mignon como o meu aí. Ai, carajo, de novo. É, minha função é ajudar os hóspedes, né? Uhum. Custa o que custar. Claro. Então, não pode contar para ninguém. Imagina. Sim, fica... Saudades do que a gente não viveu ainda. Sim. Pouquito. Pouquito, não? Um pouquito, um golito, um pequeno golito. Apenas um pouquito. Vai, vai fundo. Está bem. Que isso? Vira, não. Vira a razão da minha libido. Vira, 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 virou. Eu adoro isso aí. A gente vende. Você vende qualquer coisa, amor. Você nasceu preparada. Como que você se sente quando você recebe comentários maldosos? Eu consigo discernir. Aquilo não sou eu. Aquilo é a opinião daquela pessoa sobre quem eu sou. Você manda tomar no cu? Eu fico chocada primeiro. Depois eu mando tomar no cu, em tudo quanto é lugar, dentro da minha casa. E aí, como que a yoga entrou na sua vida? Ah, estresse de trabalho. Muito estresse de trabalho. Entendi. E eu fingindo que tá tudo bem. Pra e mim a boca mesma. Que tremendo, assim, né? É, e a boca tremendo, e o olho... Eu fiquei... Eu acho que eu fiquei uns 6 meses com o meu olho fazendo assim, ó. E eu falei, gente, tem que fazer alguma coisa. Dar porrada ajuda também. Dar porrada, malhar. Eu sou uma atleta frustrada. Então eu adoro, eu gosto. Será que a gente consegue experimentar isso aqui agora? Conseguimos. Não sei. Cadê yoga? Cadê a minha yoga? Que loucura! Gente, isso é meio indiano, né? Olha! Yes. Gente, adorei essa luz. Chegou a hora da Grazi ensinar pra gente alguns movimentos clássicos do yoga. Eu não sou professora, minha professora que tá aí assistindo. Fernanda, um beijo, te amo. Mas assim, é uma prática que dá pra fazer, gente. Quem tem celular, acha na internet e faz umas posturas lá que já vai dar uma calmaria. Só acreditar. Então vamos fazer a saudação. A saudação ao sol é uma coisa básica. Que você tem que entrar em contato com a sua respiração e no presente. Que é uma coisa que a gente não fica. Ai, eu tô virando o quê? Instrutora agora? É sobre isso. É sobre esse isso. É o conceito. Gente, eu entrei no mood. Eu que achei que não ia conseguir. Pezinho aqui junto. Você vai conduzir a prática junto com a tua respiração. Então, cada movimento você respira junto, não é respirando e fazendo. Então, assim, ó. Esquece os boletos. Aí agora você esquece os boletos e desce, respira, soltando o ar. Não vou pagar ninguém. Dá uma alongadinha aqui, aí você tem que... Opa! Aí você tem que botar até onde você conseguir. Aí você dá uma caminhadinha.
entendeu? Já o me pé joguei. Fica no alto, Jojo. Ela já foi pra outra postura, aí você... É que meu joelho foi baqueado esse dia. Desce, soltando o ar. Respira. E volta pra aquela mesma postura de alongamento. E essa postura assim? Grazi, tudo aqui no Jojo 9,6, a gente gosta de criar personalizado, então fazer a nossa versão. Então eu vou propor algumas poses, algumas posições pra vocês criarem pra gente. Tá. A primeira é colocando a giganta pra chorar. Bora! Como é que a é gente isso? colocar a giganta pra chorar, eu pensei aqui uma. Que é essa aqui. Você... Te ajudar, Jojo. É como se você estivesse sentada num banquinho. Ah, eu faço agachamento lá com a Silvia. E assim, fica ali. Ó. Oh. Tá chorando ou tá chorando? Chora. Chora. Aqui ela chora. Que mais? Já vai no creme. No cio. Gente. Hã? Ah. Ai, eu tô... Nem olha pra mim, gatinha. Peraí, eu vou ter que amarrar. Fazer uma lagosta no cio aqui pra você ver. Gente, lagosta, você sabe que é meu apelido. Ó, você coloca ela aqui, pode ser, essa aqui pode ser a lagosta meu no cio. Meu Deus, ó. Uau! Esse foi o Yoga da Jojo! Cara, você faz uns treinos pesados, né? Eu gosto. E eu faço luta também, né? Eu gosto muito de fazer Muay Thai, eu gosto. Você sabia que eu tenho uma amiga, a psicóloga, a Denise, e ela me falou que o Muay Thai, ele tá sendo usado pra tratar pessoas com depressão. Diz que ele tem uma grande eficácia. Claro, a atividade física como um todo é muito botar importante. Botar a serotonina da felicidade pra fora. Mas diz que o Muay Thai tá tendo bons resultados. É, porque a pessoa mira ali, ó, na depressão, vai, soca a cara dela. Mira ali, dívida, não, é soca difícil, a cara né? da dívida. Se movimentar quando a pessoa tá nesse estado já é difícil, né? Imagina fazer esse treino, mas... Como é que a luta foi entrando na sua vida? Foi casualmente, querendo fazer um exercício físico, meu personal, Chico Salgado, e amigo. Você bate legal, você bate legal. E meu amigo. E aí eu via ele dando esse tipo de aula, falei, ah, quero lá experimentar. E aí porrada é ótimo, porrada ninguém tira. É uma delícia. Eu gosto do barulho, eu gosto da velocidade, eu gosto de melhorar, eu gosto de acertar. Eu fico lá meio... Ah, é? Então é por isso que a gente vai pro Soca ou Abraça! Já dancei, Jojo. Eu vou falar algumas situações Fala. Do cotidiano e vocês vão ter que decidir se vocês amam ou odeiam. E assim, vocês, se vocês amarem, vocês vão abraçar o nosso boneco. Se vocês odiarem, vão ter que macetar na cara dele com um socão. Primeira situação, pessoas que não acreditam em você. Vai, boa sorte. Senta ali o braço. Aqui, dá um recado primeiro. Ai! Foi sem aviso. Um bandana e socão no olho. Ai, derrubou! Meio do peito. Pra aliviar, ovo com gema mole. Ah! Eu amo! Um ovinho não pode faltar na comida, um ovinho, uma batata. Ai, ovo com gema mole! Assédio no busão. Soca, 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 soca! Manda pra cá, manda pra cá, manda pra cá! Ela deu a chave de braço! E um soco no abdômen! E finalizaram o inimigo! Pisou na cara! E esse foi o Soco Abraça, amor! Gente, que delícia! Você já esteve de frente com Marília, Gabriela? Já! É um bate-bola bem rápido e você pode ser muito sincera. Tá. Rabada ou coxinha? Rabada dos outros é melhor, né? Oh! Com amor ou com intensidade? Intensidade, que aí vem o amor. Mocinha ou malvada?
Eu tô mais malvadinha. Ah! Acho que eu fiz muita mocinha. E o samba no pé? A gente arrisca. Então, solta pra ela. Ai, já... Grande. Nossa, rainha. É lado do outro. Ah, são dois, são dois. Deixa eu ver a minha mãe. Eu me chamo grande rio. Qualquer dia chego lá. Vou de bola com você. Paixão, o pedaço aprendi. A samba de pé no chão. Que delícia! Eu queria te convidar para participar da nossa vinheta criativa. Como? Quer ser o ponteiro do meu relógio? Quero! Temos aqui, ó, a Jojo, maravilhosa, rainha. E temos o relógio, porque o nome do nosso programa é Jojo 9:30. Só que esse relógio tá sem ponteiro. Ai, e ele vai ser a nossa vinheta. Ai, maravilhoso! Que mais, Brasil? Ó, tá com a criança. Quentinha da Eliane. Quem vai dar rabada hoje, minha gente? Presente. Estou falando da comida, estou falando da minha rabada, amor. Então tô fora. Opa, eu tô dentro, hein? Cadê e você? Solange, tá dentro ou tá fora? Ih, minha rabada tá de molho hoje. Solange, deixa eu falar um negocinho com você. Solange, olha assim, quando você botar a tua rabada na mesa, eu tô pronto pra almoçar, viu? Parece que é o SUS mesmo, né? Sol e saliente. Ah, qual é a tua, Sassá? Pô, vai ficar empatando? Já tava quase aqui rolando aqui, quase pegando. Pega aqui, ó, a perninha do grilo. Minha gente, eu só tô querendo vender a minha quentinha. Eu caprichei no agrião, hein, nessa rabada, hein? Ai, preciso também fazer, você falou no agrião, preciso fazer minha zona do agrião, sabia? Que meu rabanete tá igual um kiwi, tão peludo. Olha aqui. A comida que vocês estão oferecendo piorou pra cacete, hein? Se fosse só a comida que tivesse piorado, amor, tava bom. Amigo, o dia que você achar uma comida de hospital boa, você me avisa que eu vou correndo comprar uma quentinha de lá. Gente do céu, a sala de cirurgia tá um calor. Aquilo tá parecendo uma quentinha. Esse hospital não tá funcionando nada aqui hoje? Não. Não, pra mim o senhor funciona todo dia. Sassá! Pelo amor de Deus. Isso aqui, ó. Uma comida azeda, sem qualidade? Ah, eu sei o que, que é isso, sabia? Nossa, ficando com o Gilson, me dá uma comida azeda, nossa! Eu falei, olha, querido, mete o pé, tá? Porque se vai comer o cozido, põe pimenta. É, então, isso aqui tá parecendo uma lavagem, né? Lavagem tá o teu leito, né? Que tá parecendo um lugar de porco. Porque tu não tem modos, tá ali, tá mais sujo que meu CPF, seu porco. Aqui, por falar em nome sujo, vocês podiam me ajudar a limpar meu nome e comprar minha quentinha. Ela é 15, com carteirinha faço meia. Tá maluca, Eliane? Você não sabe que não pode vender comida aqui pra paciente? Ainda mais essa comida aí gorda. Isso é gordofobia, hein? Parou que a minha comida é de comer rezando, meu bem. Rezando pra não passar mal, né? Porque a última eu comi trincada no Pai Nosso, ainda falei, tá amarrado, ainda botei na encruzilhada pra não ter erro. Ó, a gente não vai comprar comida nenhuma, hein? A gente tem direito a comida de graça aqui. É, comida de graça você tem direito. Agora, se é gostosa... Ó, colega, só queria falar que eu sou de graça e sou gostosa. Tá bom? Deixa comigo, deixa comigo, só que eu resolvo aqui. Escuta aqui, ó, a gente não tem culpa que o diretor do hospital, ele trocou a cozinheira porque ele queria economizar R$50. Ué, se quiser eu faço uma conta alta, porque aí quando você receber alta, você me paga. Ai, eu já falei que não pode vender comida aqui dentro. Ô. Senhor aqui, ó, se adianta, hein, parou de ficar aí reclamando de comida, porque já não basta o meu salário ser horrível, tem que ficar ouvindo ataque de pelanca de paciente. Não, senhora, enquanto eu não resolver isso, eu não saio daqui. Vou lá fora, então, ver se eu consigo ter sorte de vender minhas quentinhas, pelo amor de Deus. Vem cá. Quer? Vem cá. O que que tá aprontando já? Espera, só pra não vazar. Solange, Solange. Quê? Estão te chamando lá na enfermaria. Ah, gente, não acredito. Mais problema, é? Ah, problema eu resolvo todos. Aqueles que eu não resolvo, eu transporto, né? Senta aí que eu levo. Ah, não, jura? Senta aqui, empurro. Isso. Ai, que isso. Nossa, deixa eu te falar. Que é? Me vende uma quentinha dessa aí, eu te pago na hora. Cadê? Calma aí. Aqui, ó. Na hora. Tá, tá aqui na hora. Ah, tá ótimo, obrigada. Tá bom? Vai com Deus, tá bom? Você também, fica com Deus. Tudo de bom, boa revenda, tá, piranha? Tá bom, babaca.
Aqui, tudo bom? Tô vendo sua situação, que drama que você tá vivendo, né? Olha só, eu tenho esse quente aqui pra te dar. A primeira eu dou de brinde, depois... Depois eu continuo dando de brinde, esquece esse exemplo. É, na verdade, é... só divulga, divulga pros seus amigos de leito que eu tô fazendo serviço de delivery na cama. Tá. Tá bom? Ele tá acabado, mas dá um caldo. Dá licença, gente, vocês estão vendo que eu tô passando carrinho, fica no caminho. E aí você tá pegando jogo sujo comigo. Se eu vejo uma coisa dessa, eu não resisto, eu ataco olha você. Olha aí vai falar que é assédio, não funciona, mas eu vou te atacar. Maricinha. Opa. Nossa, hein, Clóvis, tá atirando pra tudo que é lado hoje, hein, bicha? Não, que atira pra tudo quanto é lado, ela é na comunidade, quando a PM entra, olha só, traçante, ponto 9 é tudo. Que lá tu vê balão, porque aqui a gente vê uma jujubinha, né? Não sabe de nada, inocente. Tá. As pequenas cenouras é que tem os melhores sabores, né? Tá bom. Eu gosto de cenoura. Marizinha, eu fiquei achando estranho, né? Que o Clóvis falou com uma se autopromoveu com uma segurança. Ele é seguro, ele é um rapaz bem seguro. Será que ele é aquele famoso homem tartaruga? Que é um homem tartaruga? Que só põe a cabeça na hora certa. Nossa, tá? Tu fala cada bobeira, eu não sei de onde tu tira isso. Agora vem cá, falando sério, tu demorou esse tempo todo pra limpar uma recepção? Eu tava caprichando nos pilares, sabe por quê? Eu sou caprichosa de pilares, eu sambo na cara da sociedade, amor. Tá, agora olha aqui, Sassá. Eu já te falei. Onde se ganha carne não se come o pão, coisinha. Não sei por quê, que eu adoro pão com carne, ainda coloco um ovinho. É, tu gosta mesmo de pensar putaria, né? Não, eu prefiro fazer. Olha, Sassá, tu brinca mesmo, varão. Que eu quero ver no dia do juízo final o que, que tu vai dizer. Eu também sabia, queria ver você. Porque tu vai falar tão embolado que até tu falar tudo e Deus já te botou no inferno. Ai, tá amarrado, Sassá. Tá amarrada a tua língua, sabia? Nossa mãe. Por quê? Meu Deus do céu. E você fica falando é muito, sabe por quê? Eu que dei de comer pro paciente, amor. Ele tá saciado, tá bom, amor? Ai, Sassá, que pouca vergonha, hein? Que pouca vergonha? Era da quentinha da Eliane, que agora eu tô servindo delivery pra eles, tá bom, amor? Ô, Sassá, tu tá ficando maluca? Isso é ilegal, tu quer ir pra cadeia? Até que não é ser ruim não, hein, Marisa? Porra, só fala merda! Nossa, não! Ih, ó, tem uma tesão em bandido. Nossa, se eu ver um bandido com fome... Ai, eu gosto de ser mulher de bandido, é isso mesmo. Olha só, só quer saber? A vida é tua, tu faz o que tu quiser. Te agradeço. Agora, vamos acabar logo de limpar isso aqui? Porque daqui a pouco o doutor Renê tá chegando. Aí, então pode parar que eu já cheguei. Ué, mas doutor Renê... Então não tava na hora do almoço? É, pra você ver. Às vezes eu nem como aqui. Só vou comer quando chego em casa. Coitado. Tu come mesmo em casa? Não, eu não tenho nada que ver com isso. Porra, que indiscrição é essa se metendo na vida do doutor? Quantos filhos você tem? Mas... Ah, dois. Ah, eu tenho três. Mas que é isso, gente, hein? É um bate-bola com o doutor Renê aqui? O que que tá acontecendo? Não, gente, olha, eu quero pedir desculpas. Eu, quando eu estou com fome, olha, eu fico igual foto sem filtro, sabe? Impostável. Ô, doutor Renê, tá com fome? Eu tô morrendo de fome. Compra a quentinha da Lili. Menina, comida é gostosinha, tem pelinho caseiro. Tem pelinho? Não. Não. Explica pra ele. É temperinho, é que ela tem problema na linguinha. Deixa eu te falar, é uma delicinha cremosa, viu? Olha. É sério, gente, eu posso confiar na comida dela? Porra, palavra de honra! Pode sim. Ah, liga aí. Você sabe o telefone dela de cor? Eu sei de cor. Ah, então calma aí. É... Eu vou arriscar porque eu não confio em vocês. Não, tranquilo. É 974... Bota o 21 pra não cair errado. É. 974... 7444. 4444. É telefone de piranha pra chamar. Pra gente não esquecer. Ó, tá chamando. Tá chamando, o senhor vai curtir, é uma comida boa mesmo. Eu não sei, eu tenho medo de me arriscar. Não. Alô? Alô, Sassá Delivery, em que posso ajudar? Como assim, mas não é o telefone da Eliane, Sassá? Aperte 1 para a comida vegana. Aperte 2 para carne e ovos. Aperte 3 para sobremesas. Carne e ovos. Adicional de ovo? Sim. 4. 4. Adicional de queijo? 7. Sem nada, asterisco, jogo da velha. Isso não é.
Para de palhaçada, doutor. E eu caio na tua brincadeira, né, Sassá? Eu sou patético. Então, bicha, você vai querer... Desculpa, bicha não, doutor Renê. É, você vai querer realmente a comida? Como é que tá isso? Eu vou querer, sim. Ah, então tá, porque a gente tem que, sabe... Ah, não, tem que ter complemento no nosso salário, porque não dá só de faxina, não dá, né? É, isso é verdade. Aliás, se você quiser decorar meu telefone, anota, passa pros teus amigos, eu tenho maior tesão em homem de branco. Não, sério, ontem eu peguei um que me deu um trato... Ele era médico? Não, cabeleireiro. Ai, nossa, fez barba, cabelo e bigode. Sassá, você não tá vendendo comida pra paciente aqui dentro, né? Tu acha que não tem consciência? Não, deixa eu falar com ele, que ele... Olha só, doutor Renê, com todo respeito, olha pra nossa casa. Se tem uma coisa que eu e o Sassá, a gente não gosta, é mentira. Eu vou confiar em vocês, viu, gente? Agora dá licença, eu vou correr. Quando chegar a comida, eu vou comer. Porque agora... Vai, o senhor vai gostar, eu tenho certeza. Você vai comer todo dia. Vai lá. Sassá, pelo amor de Deus. Que merda que a gente fez, Sassá? Pecadora, pecadora. Não, Sassá. Sassá, que eu fui pro inferno por causa disso. Ai, meu sonho era pro inferno, sabia? Pra poder fazer malabares, cuspir fogo com cão. Você fala merda. Ai, meu Deus. Ai, sai da frente, tá vendo que tá com carrinho. Eu quero dinheiro. Oi, Leandro. Não, é o pô, dinheiro que eu quero. Que isso, cara. Não. Eu me amarro na tua rabada, mas eu sonho com cuscuz. Eu passo pra você. Vai. Nossa, hein, Clóvis. Hoje eu não vou ficar nem na tua frente no vestiário, que tá perigo, hein. Eu tô com capeta. Nossa. Repreendido. Ô, Eliane, eu vou precisar de mais, tá? De mais mas um o quê, pedido. Mas o quê, Salenilson? Eu tenho um pedido pra te fazer, que não é Salenilson, é Sassá. Respeita a minha história de superação, tá, bicha? Ah, tá. Então eu tenho um aviso pra te fazer. Ó, se você estiver vendendo quentinha pra paciente, vai dar ruim, hein? Porque, ó, paciente não é que nem torradeira, não. Que se pifar, a gente troca o pininho. Homem também não, tá? Porque se pifar o pininho, eu nem uso, tá? Porque eu gosto de homem com garantia estendida, a longo prazo. Se é que você me entende, entendo. Tá bom, queridona? Magia! Explica aqui uma coisa. Você acha que eu sou irresponsável, que eu só penso em dinheiro e faria qualquer coisa pra vender minhas quentinhas? Acho. Acertou. Ah, Sassá, depois, hein? Tá. Para, bicha. Ó.